Se você está pronto para experimentar os benefícios da yoga em sua vida, junte-se a nós neste curso. Inscreva-se agora mesmo e comece a sua jornada de yoga junto com o Sadhguru. Não perca mais tempo, clique agora no link da descrição deste vídeo e descubra mais. A melhor maneira de regenerar sua coluna vertebral é fazendo o Yoga Namaskar. Ele traz benefícios para todo o corpo. O Yoga Namaskar é um sistema poderoso por si só. Ele ativa a região lombar da coluna vertebral de maneira extraordinária, fortalece os músculos ao longo da coluna vertebral, dando-lhe um reforço, de modo que, à medida que a pessoa envelhece, o colapso da coluna vertebral que causa o pinçamento dos nervos não acontece. E se já houver danos, a melhor maneira de regenerar sua coluna é fazendo o Yoga Namaskar. Ele traz benefícios para todo o corpo. O Yoga Namaskar é um processo muito simples e completo por si só. Para praticar o Yoga Namaskar, você precisará de uma condição estomacal leve, ou seja, aproximadamente 1 hora e meia de intervalo após a refeição. Se você não atender a essa condição, por favor, não faça essa prática específica por enquanto. Agora, aprenderemos o Yoga Namaskar. Essa é uma série de 7 passos. Ele demonstrará um ciclo completo. Por favor, observe. Fique em pé com os pés confortavelmente separados e paralelos um ao outro. Mantenha os braços e os ombros soltos e relaxados, olhos abertos. Concentre-se em um ponto à sua frente. Quando o seu foco estiver firme, mantenha o Namaskar juntando as palmas das mãos na frente do peito. Essa é a posição inicial. Ao inspirar, leve as mãos para cima da cabeça. Ao expirar, leve as mãos para baixo, de modo que a parte de trás das palmas das mãos fique atrás do pescoço. Ao inspirar, leve as mãos para cima. Ao expirar, leve as mãos para baixo na frente do peito. Esse é o primeiro passo. Você fará a mesma coisa mais 2 vezes. Segundo passo. Ao expirar, emita um som vindo da cavidade da garganta. Terceiro passo. Durante todo o tempo, seus dedos devem estar juntos, apontando diretamente para cima, mesmo quando você coloca as mãos atrás do pescoço. Quando você levanta as mãos, faça uma inspiração completa. Quando você as abaixa, faça uma expiração completa com um som. Depois de fazer isso 3 vezes, em seguida, agache-se. Quarto passo. Ao inspirar, leve as mãos para cima. Ao expirar, leve-as para baixo atrás do pescoço. Ao inspirar, leve as mãos para cima. Ao expirar, leve-as para baixo na frente do peito. Em seguida, ao inspirar, estique as mãos logo à sua frente, os dedos apontando para a frente. Ao expirar, fazendo o som, traga-as de volta ao peito. Faça isso 3 vezes. Quinto passo. Ao inspirar, leve as mãos para cima. Ao expirar, leve-as para baixo, atrás do pescoço. Ao inspirar, leve as mãos para cima. Ao expirar, abaixe-as na frente do peito. Ao inspirar, estique as mãos à sua frente. Ao expirar, de volta ao peito. Mais uma vez, 6º passo, inspire, mãos para cima. Expire, para baixo.
Inspire para cima. Expire para baixo. Inspire, mãos estendidas. Expire, mãos ao peito. Agora, sétimo passo, ao inspirar, estique as mãos para frente, traga os joelhos para o chão, incline-se para frente e coloque a testa no chão. Estique os braços acima da cabeça, apoie as palmas das mãos no chão, coloque as mãos juntas de modo que os polegares e os dedos indicadores se toquem, formando um triângulo. Os cotovelos devem estar levemente flexionados. Esse é o Balasana. Permaneça nessa posição até que sua respiração se estabilize ou por um mínimo de 2 minutos. Em seguida, levante-se gentilmente e volte à posição inicial. Isto é um ciclo de Yoga Namaskar. Observaremos modificações e correções. Se você tiver dificuldade para se agachar, você pode colocar um apoio de cerca de 1/2 polegada ou 1 polegada de espessura abaixo dos calcanhares e agachar-se, garantindo que os pés fiquem paralelos um ao outro. Para algumas pessoas, ao colocar as mãos atrás da cabeça, os dedos estão apontando para trás. Os dedos devem estar apontados para cima. Além disso, a cabeça tende a se inclinar para baixo. A cabeça deve estar reta. Não mova as mãos muito rápido ou casualmente. Deve haver uma leve tensão nos braços enquanto você faz o movimento. A graça do yoga está sempre sobre você. Apenas mantenha-se aberto. Manter-se aberto significa: mantenha as suas preocupações normais de lado. Quem está pensando o que sobre você? O que está acontecendo? O que não está acontecendo para você? Apenas deixe isso de lado. Você está respirando, você está vivo. Esta é a maior coisa. Torne-se acessível para a graça do yoga. Isso se tornará algo fantástico. Não está distante, está dentro de você.